saber do seu final de semana. O que você fez? Foi passear? Aproveitou o Festival de Música de Itajaí? Manda mensagem pra gente no 9101-5372. E ontem foi o dia da barba. E eu quero, é claro, a sua opinião. Homens e mulheres podem participar. Vão primeiramente pra você, mulher. Você gosta de um homem com uma barbinha? Ou sem? Hã? Barba feitinha? O que você prefere? E você, homem? Quero a sua opinião. Você acha que as mulheres gostam mais dos homens com barba ou sem barba? Com barba ou sem barba? 9101-5372 é a sua mensagem que a gente tá esperando a partir de agora. Tá bom? E, gente, você sabe, né? Foi comemorado o Dia Mundial da Barba. E eu fui, Sabrão, pras ruas pra saber o que os barbudos pensam e se elas gostam mesmo do pessoal que usa ou não usa uma barbinha. Confere o VT. Dia 2 de setembro é o Dia Mundial da Barba. E eu vim às ruas pra saber o que elas preferem. Com barba ou sem barba? O que você acha dos homens com barba? Com ou sem barba? Sem. Ah, é mais charmoso o homem sem barba. Eu gosto assim, não aquela barba grandona, uma barba assim, entendeu? Bem aparadinha, entendeu? Ela... Às vezes ela reclama da minha barba, né? Ela manda, ela gosta sem barba, mas eu gosto assim, uma barbinha meia aparadinha, entendeu? Aí eu acho bem legal. Com barba, eu acho mais bonito, mais charmoso, né? Fica mais... O meu mesmo tem. É, fica mais estiloso, né? É uma cara mais madura, assim, mais arrumada também, eu acho, né? Com barba ou sem barba? Para as mulheres, homens com barba têm a preferência. É o que comprova um estudo recente realizado pela Universidade de Queensland, na Austrália. Mulheres responderam que os homens com barba são mais charmosos. Mas será que os homens concordam? Olha, eu já estou usando a barba já há mais de 10 anos. É, mas eu boto e tiro. Porque tem gente que... a minha conhecida que quer tirar a barba, fica mais novo, tira a barba. Eles estão desperdiçados, então, aí eu faço vontade de cada tá bom assim, tá, porque cada um tem o seu gosto. Eu sou contra, eu não fico com barba, mas dá vontade de tirar. Ai, com certeza, sem barba, com a pele mais lisinha, eu prefiro. Ah, eu acho que fica mais charmoso, sem barba, tem mais charme. Olha, eu acho lindo a barba bem cerradinha, barba grande. Eu não gosto. Eu não tenho namorado, não tenho ninguém na minha vida. Mas se eu tivesse, eu falava, serra um pouquinho pra ser meu namorada. Sem barba, não? Sei, totalmente sem barba, não. Um pouquinho. Fica mais charmoso? Fica mais charmoso. Olha só! E você, qual é a sua opinião?